Olha, gente, então aqui a gente vai começar a temperar a nossa costelinha. E eu abri, como vocês viram, a costelinha, mas se você não quiser abrir, pode fazer ela fechadinha. Eu abri porque assim assa mais rápido, aí não vai demorar muito no forno. Então, agora a gente vai temperar. Eu dei uma lavadinha aqui com limão. E aqui eu tenho uma costelinha de ontem, gente, que tá temperada já, também é de porco. E aí eu vou fazer, já tá temperada essa aqui, vou fazer tudo junto agora, tá? Vamos estar usando aqui o nosso alho, tá? Que eu já amassei. Vou estar adicionando mais meia colherinha dessa aqui de sal. Eu uso esse temperinho aqui. Então eu já coloquei sal aqui no alho, uma colherinha, e vou colocar mais meia. Aqui eu vou colocar uma colherinha de pimenta do reino com cominho. Vou estar colocando também molho shoyu. Aí é só fazer aqui uma misturinha. Vou espremer uma bandinha de limão. Prontinho, esse aqui é o nosso tempero. Agora a gente vai deixar essa carne aqui, gente, marinar um pouco aqui. Olha, gente, então a gente vai deixar marinar um pouquinho aqui, tá bom? 5, 10 minutinhos para pegar bem o gosto aqui do nosso tempero. E aí a gente vai levar para assar no forno. Então, gente, agora nós vamos levar o porco para assar. Aqui eu tô usando banha de porco, tá? Para assar esse porco. Essa banha de porco aqui, ó, que veio lá da roça pra mim. Então a gente vai colocar aqui um pouco. Mas se não tiver a banha do porco, pode estar assando mesmo com óleo normal. Aí a gente não vai colocar muito óleo. Vou dar uma pincelada aqui. Olha, agora nós vamos levar para assar, gente, lá, tá bom? E aí, quando ele tiver assadinho, eu volto pra gente finalizar. Olha, gente, então já assou a nossa costelinha. Agora a gente vai tirar. Pra gente finalizar, que não tem segredo, tá? Aqui a gente vai só colocar o molho barbecue. E fica muito gostoso, gente, esse porquinho assado com molho barbecue. Se vocês ainda não experimentaram, façam aí. E aí depois vocês vão ver o quanto que é gostoso. Vamos provar um pedacinho. Tá bem molinha a carne, gente. Já ficou bem assadinho. E tá muito saboroso também. Delícia, gente. Tudo de bom. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado de acompanhar esse vídeo. Façam aí na casa de vocês essa costelinha de porco no molho barbecue, que fica muito gostoso. A minha família amou. E se você gostou, não esquece do like, inscreve no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E até a próxima. Tchau, gente!